Oiê! Oi, Juan! Oi, Alice! Oi, Clarinha! Tudo bem? Oi, oi, oi! Oi, oi, oi! Tudo jóia? Boa tarde, né? Como é que foi o intervalo aí? Tomar uma chuveirada gelada para refrescar? Vocês tomaram uma chuveirada gelada? O que vocês tomaram aí gelado para refrescar, galera? Oi, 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 Sofia! Oi, Júlia Gabriela, tudo bem? Oi, Davi Nogueira, beleza, galera? Beleza, beleza? Tudo bem? Galera, a gente parou na 15, né? Paramos na 15. Vamos continuar, né? Só tem 10 online. Tá muito calor, gente. Bebe água, muito, Davi. Muito calor mesmo, meu Deus. Dizem que vai ser a semana mais quente, né? Então, meu Deus, se preparem. Gente, não esquece de beber água, porque hoje no hospital tava cheio de gente com desidratação. No UPA hoje, lá na UPA, tá cheio de criança desidratada. Então, precisa de beber bastante água, viu, galera? Bastante, bastante, bastante. Tá bom? Outra coisa aí, galera. Repetir a 15? Vou repetir. Oi, Pedro Henrique. Tem que beber mesmo. Muita água. Muita, muita, muita água. Deixa eu pegar minhas palavras aqui, que minhas palavras sumiram. Deixa eu ver aqui, cadê? Achei. A última palavra que eu ditei foi também. A 15, tá? Também. Você ainda tá em São Paulo, Clarinha? Aí tá quente também? Oi, Jamile, tudo bem? Oi, Ana Júlia. Ana Júlia, tá dando conta de fazer o ditado, amor? Não, estamos aqui agora, porque eu estava arrumando o computador, acabamos de entrar, viu? Acabamos de entrar. Oi, João Vitor, nós estamos na 15. E a última que eu ditei foi também. Agora eu vou para 16, tá bom? Começando agora 16. Tá muito calor. Deus me livre, né? Problemas respiratórios é o que mais tá tendo agora com esse calor. Oi, Angelina, tudo bem? Então, vamos lá. Onde eu parei? Também. Agora, 16. 16 agora é samba. Samba no pé. Samba, galera. Samba. Samba, samba, samba. Vamos lá, meus amores da televisão. Depois de também, samba. Tá muito calor em São Paulo também, meu Deus do céu. E olha que São Paulo é frio, né? Chove muito, mas deve estar muito quente mesmo. 16, galera, samba. Samba, samba. Samba, samba, samba no pé. Angelina, depois eu dito as outras, tá bom? Porque senão vai virar bagunça aqui. Eu tô lá na 16, tá? Se eu começar a ditar a primeira, lá vai virar uma bagunça e vai demorar. Aí, a hora que acabar, eu dito, tá bom? Depois de samba, galera, 16, samba, escreve aí, acompanha daqui para frente, tá, Angelina? Acompanha aí. A 15 é também, a 16 é samba, e aí você deixa pronto daqui para frente. Aí as outras que você perdeu, eu dito depois, ok? Quando eu terminar, porque senão vai virar uma bagunça. Galera, depois de samba.
17. Empada. 17. Empada. Empada. Empada, empada. Da empada. Para quem chegou agora, 17 é empada. 18. Nu vem. Nu vem. Nu vem. Nu vem. Depois de nuvem, agora é 18, né, galera? 18, não, 19. 18 é nuvem, 19. Bomba, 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 19, bomba. Pronto, bomba, bomba. Vinte agora, galera, 20, vigésima. Vinte agora. Novembro. Próximo mês, né? Mês que vem vai chamar novembro. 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 A 19, Daniel, é bomba e a 20 é novembro. Novembro. Christian, Christian, a 19 é bomba. Bomba, tá bom? Bomba. Depois de bomba, 20, novembro. Depois de novembro, galera, 21. Lombo, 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 lombo.
É bombo, não. É lo, laleli, lolu, lombo. Lombo. Já repeti a 19. A 19 é o quê? A 19 é bomba. A 20 é novembro. A 21 é lombo. Ok? Lombo. Só falta 2 meses para acabar o ano. Graças a Deus, né? Graças ao meu bom Senhor Jesus. Dezoito, João Vitor. A 18 eu repito depois, tá? Porque senão vira bagunça, tá bom? Coloca aí, 19, coloca bomba, 20, novembro, 21, lombo. Agora eu vou para 22. Importante. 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 22. Importante. Vinte e dois, importante. A 22 é importante, importante. A 23 é bicicleta, bicicleta, bicicleta. Cleta, bicicleta. Não é bicicleta, não, é biciclé, clé, clá, clé, clí, cló, clu, clão, clé, bicicleta. Bicicleta. Balão. Balão. A 23 é bicicleta. A 24 é balão. Bicicleta, depois de bicicleta, balão. Pronto, galera. Balão. Depois de balão, boné. Boné 25.
25. Boné. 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 Vinte e seis, brincando, não esquece do can, senão fica brincado, é brincando, só tem 21 online, cadê o resto do povo? Meu Deus, vai ficar sem fazer prova? Senhor amado. Brincando. Vinte e cinco é brincando. 26. Vinte e seis. Burrico. 26. Burrico. 26. Burrico. Não é burrico, não. A língua não vai tremer. Não é ri, é ru. Burri é forte. Burrico. 27, tá? Vinte e sete. Burrico. 27. Burrico. Burrico. 28. 28. Barra, 28, barra, a 26 é brincando, Pedro Henrique, 26 é brincando, Gorinho, eu repito a 18, espero eu terminar primeiro, porque eu já tô lá na 28, porque senão vai atrapalhar tudo. Barra, 28 é barra. Vinte e nove. Botão, botão. 29 é botão, tão. 29 é botão. Vinte e oito é botão. 29. 29. Tempo. 29. Tempo. Tempo.
Tempo. Última palavra. Trinta. Última palavra. Umbigo. Umbigo. A palavra é junta, tá? Umbigo. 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 Isso. 29, botão. Trinta e última palavra. Umbigo. Umbigo. É a 30. Tá, agora eu vou repetir tudo de novo, presta atenção. Vou repetir tudo. Quem já terminou o ditado, fez tudo, não sai da live, tá? Aí vocês vão, eu vou ditar todas as palavras de novo e vocês vão. Quem ficou atrasado aí, por exemplo, quem tá pedindo a 18, quem tá pedindo de 1 a 4. Quem está pedindo para repetir de 1 a 10? Aí o que que acontece? Eu vou repetir tudo. Quem já fez, ok. Fica por aí, tá bom? Porque eu ainda vou revisar para a prova de matemática. Não tá, não está. Vocês não saem, tá bom? Porque eu vou continuar revisando. Eu comecei ontem, eu revisei ontem, tá? Revisei ontem. Algarismo romano, subtração. Agora, hoje, eu vou terminar de fazer a revisão. Então, não acabou, tá bom? Vamos revisar, vamos. Vou ditar aí. Angelina, que chegou atrasada, vou começar a ditar lá, tá bom? Gente, o meu não tem número. Se passou a 31, não tem problema, não. Faz só até a 30, tá bom? É porque, como o meu não está numerado, eu estou com a folha das palavras, desculpa aí, tá bom? Sem problema não. Vai só até a 30, tá? Tá bom? Sem problema não. Só até a 30. É porque o meu não está numerado. Aí eu achei que eu ainda não tinha feito a 30 ainda. Tá bom? Então vamos lá, Angelina, vamos começar aí, Angelina. Chega de revisão, não. Aí quando é amanhã, aí tem um monte de dúvida na prova, né? Descansa aí um pouquinho, se já terminou a prova de treino ortográfico, descansa um pouquinho. Tá bom, ok, sem problemas. Tranquilo, Davi. Ok. Então vamos lá, Angelina. Primeira palavra: estampado. Eu vou ditar mais rápido um pouquinho, tá, Angelina? Porque a maioria já terminou. Estampado. Essa é a número um. Número dois. Bumba, bumba, número dois, bumba. Galera, eu só vou ditar mais uma vez. Se por acaso chegar alguém atrasado aí, pedir para repetir tudo de novo na hora que eu terminar, eu não vou repetir de novo, tá? E vocês voltam à aula aí, porque senão não dá tempo de revisar para a prova de matemática, tá bom? Então, quem entrou aí agora, o primeiro é estampado, o segundo é bomba, e o terceiro é ambulância, ambulância.
Ambulância. Quarta palavra. Ambiente. Quarta palavra. Ambiente. Quinta palavra, sempre. Sempre. Quinta palavra. Sempre. Sexta palavra. Limpeza. Daniel, a tia vai revisar para a prova de matemática agorinha, tá bom? Só tô terminando aqui de ditar para quem ficou pedindo para repetir as palavras, tá bom? Não. Não sai, não. Vai beber uma aguinha, vai no banheiro e volta. Rapidinho, tá? Daqui uns 6 minutos você volta. Tá bom? Daqui uns 6 minutos eu já terminei. Depois de limpeza, Angelina. Homem. Amém. Sétima palavra, homem. Depois de homem, oitava palavra, tampa. Décima palavra, embaixo. Embaixo. Não tá na ordem, Isadora? Não tá na ordem? Tem problema não. Tem problema não, gente. É porque o meu não está na ordem. O que interessa é estar essas palavras aí que eu estou ditando, tá bom? É porque deve que eu comecei de cima para baixo e agora eu comecei de baixo para cima. Tem problema não, tá? Embaixo, depois de embaixo, campo, campo, depois de campo. Temporal. Quantas palavras já foram? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Temporal, 11. Escreveu aí, Angelina? Temporal, 12. Dezembro.
Dezembro. Treze, depois de dezembro, ninguém. Ninguém, depois de ninguém, bombeiro, quinze, também, 14, bombeiro, 15, também. 16. Quatorze, bombeiro. 15, também. 16, samba. Samba. 16, samba. 17. Empada. Você tinha parado na empada? Ah, tá. Empada. Agora eu vou falar rapidinho aí. Eu acho que alguém tinha pedido a 18. Alguém. Não me lembro quem pediu a 18. Eu vou continuar aqui. Agora eu vou falar mais rápido, tá? Aí, confere aí, galera. Então, aí, deixa eu ver. 15 também, 16 samba, 17 empada, 18 nuvem. Alguém pediu a 18 aí, eu não lembro quem era. Não sei se foi o João Vitor. Nuvem a 18. 19 bomba. 20. 20 é novembro ou brincando? Me responde aí alguém, por favor. A 20 é brincando ou novembro? Alguém fala aí para mim saber a sequência aqui? Tá, eu vou ditar 23, tá? Pode deixar que eu vou ditar, Jamile. Fala aí para mim. Quem tá por aí? Se a 20 é brincando ou novembro? Novembro. Tá bom. Ah, ok. Então, a 20 é novembro. A 21 é lombo. A 22 é importante. Importante. Tá? O que você tá querendo aí, Jamile? Importante. Vinte e três, bicicleta, 28, balão, 29, boné. Não, uai, peraí, tá errado. Peraí, deixa eu contar essas palavras aqui.
Ah, tá. 20, novembro, 21, lombo, 22, importante, 23, bicicleta, 25, balão, 26, boné, 27, brincando, 28, burrico, 29, barra. E 30, qual foi a 30 que eu ditei? Foi umbigo? Acho que foi umbigo, né? Umbigo. Pulou 24? Ixi, que bagunça que virou. A 24 é balão. 24, balão. 25, boné. 26, brincando. 27, burrico. Ok. Pronto, galera. Prontinho aí? Todo mundo terminou até a 30? Tranquilo? Vinte e oito, 29, 30? Tá. Ó, a 20. Vou lá pular na 20. Ó, 20. Novembro, 20. 21, lombo. 22, importante. 23, bicicleta. 24, balão. 25, boné. 26, brincando. 27, burrico. 28, barra. 29, tempo. E 30, umbigo. Ok, agora? Gente, de novo, ó, parei lá na 20. Vamos lá, na 20. Na 20 é novembro, a 21, lombo, a 22, importante, a 23, bicicleta, a 24, balão, a 25, boné, a 26, brincando, a 28, burrico, a 29. A 29 foi botão? Ah, então tá bom. 29, botão. E a 30, umbigo. Tá? Ok? 29 aí. 30, 29, botão. 30, umbigo. A gente fechou aí no umbigo. Quem tiver errado o finalzinho aí, conserta. A 30 foi tempo? Então tá bom. Então deixa o tempo aí. Tira o umbigo aí, quem colocou a 30 umbigo, coloca 30 tempo. Pronto. Ok? É porque da outra vez eu ditei 31, por isso que fez confusão. Beleza. Então a última 30, 29 botão, 30 tempo. Ok.
Terminamos? Tem alguém atrasado? Tem alguém que não fez? Tudo tranquilo, né? Prontinho? Ok? Coloca tempo, Daniel. Na 30 você coloca tempo, ok? Ok. Certo? Guarda essa prova agora para entregar no dia do drive-thru. Guarda essa prova. Deixa eu pegar aqui o outro material aqui que a gente vai fazer agora. É, agora a gente vai fazer revisão de matemática. Pega lá seu caderno de matemática. Pode ser continuação de ontem, tá bom? Não precisa fazer data e margem, não. Só continuar, tá bom? Vamos fazer continuação aí. Galera, no caderno. Pegou, galerinha, o caderno? Ok, tô esperando. O que é que tem que ter dois para completar? Não estou entendendo. Quem é Karina? É a Eduarda? O que é que tem que ter dois para completar? O ditado? É? Caderno de matemática. Aquele que a gente começou ontem, Angelina. Tá? Ah, tá, José Neto. Ok, então, beleza. Então vamos lá, galera. Galera, pegou o caderno? Só vou encher minha garrafinha aqui enquanto vocês pegam o caderno, tá? Ok, pronto. Então vamos lá, vamos revisar aí, galera. Vamos dar uma revisada. Beleza, Júlia. Sem problema, não. Sei que se dá para ver. Qual o número que a gente falou aí ontem? A gente falou no 3 ou no 4? Fala aí para mim, olha no seu caderno aí e me fala. Se a gente parou no 3 ou no 4 ontem? Não, gente, eu estou falando na revisão. Revisão de matemática. Ontem a gente terminou a revisão de matemática, a gente parou no 3 ou no 4?
Fala aí para mim, por favor. Fala aí para mim, Sofia. Isadora, parou no 4? Ótimo. Nossa, gente, vocês tudo falou, é porque demora chegar aqui. Nossa. Então, vou pôr o 5, tá bom? Que é continuação. 5. Veja os seguintes números. Vejam os seguintes números. Ó, coloquei um enunciado bem pequenininho aí para vocês copiarem tudo rapidinho. Um, dois, três, quatro, cinco números. Letra A. Retire os numerais que numerais não tem acento, tá? Só números. Numerais não tem acento. Retire os numerais que são pares. Ó, vejam os seguintes números: 158, 120, 503, 16 e 301. Aí pula uma linha. Na letra A, retire os numerais que são pares. Então, vamos retirar aqui os números pares. 158 é par ou ímpar? Par. Por quê? Porque terminou em 8. Todo número terminado em 8 é par. Então, pega ele e coloca ele aqui na frente. 158. Ah, 120 é par ou ímpar? Par. Por quê? Porque terminou com 0. Terminou com 0 é par. Então, já estou respondendo aí para vocês, já estou ajudando vocês aí já. 503 é par ou ímpar? Ímpar. Então, não vou colocar aqui, porque aqui está pedindo somente os pares. 16 é par ou ímpar? Todo número terminado em 6 é par. Então, vou colocar ele aqui também. 301 terminou em 1, então é ímpar. Ímpar eu não quero, só quero par. Vamos justificar agora? Vamos justificar? Retire os numerais que são pares. Vamos justificar. O que é par, galera? Aí agora a gente vai justificar. Justificar isso aqui. Você falar o que é par, ó. Todo número. Todo número terminado. Todo número terminado em 0, 2, 4, 6, 8 é par. Tia, por que que não vai entrar aqui o 10? Porque já entrou o 0 como par. Então, aqui não vai entrar o 10, porque aqui todo número terminado, esses aqui são pares, ó. Esses aqui são pares e todo número terminado com esses números aqui também vai ser par, tá bom? Ok? Então, esse aqui é o 5, galera. Tá falando de números pares. Tia, e se tivesse para justificar os números ímpares? Ia colocar do mesmo jeito, só que aqui você ia colocar quais são os ímpares. Por exemplo, justificar. Como que justificam os ímpares? Todo número terminado em. Aí você ia colocar o ímpar. 1, 3, 5, 7, 9 é ímpar.
Tá bom? Eu não vou colocar para justificar o ímpar, porque senão vai demorar demais. Mas vocês entenderam aqui, né? Ó, se for par, 0, 2, 4, 6, 8, vai ser par. Se eu pedir para justificar o par. Se eu pedir para justificar os ímpares, o que vocês vão fazer? Vocês vão justificar todo número terminado em 1, 3, 7, 9 é ímpar. Essa é a justificação. Tá bom? Vou ficar aqui para não ficar na frente. Mas não demora a copiar, não. Bem rapidinho para eu passar os seis. Tá? Terminou, Isadora? Parabéns! Isso aí é bem facinho, né, galera? Eu só estou revisando, tá bom? Só uma revisão aí para você não esquecer o que que é par e saber justificar, tá bom? Certinho? Vou passar o seis, deixa eu arrumar aqui essa câmera. Não vou? Aonde você não vai? Aonde é que você vai, Christian? Você falou não vou? Não vou aonde? Aí, acho que agora vai dar para fazer os seis aí, né, galera? Vamos fazer os seis. Terminou? Galera, eu vou passar no 6. Quem não terminou o 5 ainda, termina bem rápido. O 6, eu vou passar uma situação, problema, tá bom? Vou passar um probleminha aqui para a gente fazer em forma de expressão. Pula uma linha aqui, tá? Pra ficar bem organizado. Amanda comprou
58 doces. Fazer uma letra maior, né? Parou em doces? Deu para ver doces? Nossa, tem um trem bem aqui na minha tela. Peraí. É, não dá para ver doces, né? Chegar mais para cá um pouquinho. Pronto, deu para ver agora? Amanda comprou 58 doces. Ponto final. Deu. Vinte e três de 23 para Guilherme, deu 23 para o Guilherme e ganhou. Mais 15 de Ana com quantos. Doces, Amanda. Com quantos doces Amanda ficou? É, os números são infinitos, né, Daniel? Não sei se vai ser para o ímpar ou infinito, né? Aí você olha se o infinito vai terminar em 0, 2, 4, 6 ou 8. Ou se o infinito vai terminar com 1, 3, 5, 7 ou 9, né? Como não tem infinito, tá difícil, né? Ai, ai. Não vai ter aula amanhã, Alice? Misericórdia! Amanhã é prova de matemática! Copie esse problema aí que eu vou explicar para vocês. Lá no livro de matemática, geralmente tem muita situação de problema, tem muito desafio. Lá no livro de matemática, nós trabalhamos bastante os desafios e nós trabalhamos bastante situações de problemas. Mas eu vou revisar aqui esse aqui. Para ficar bem legal. Vocês estão conversando aí? Vocês já copiaram esse problema? Vou explicar, galera. Vou explicar. Amanda comprou 58 doces. Vou circular aqui os 58, ó. Vou te dar uma dica que amanhã na prova você circula os números, tá? Amanda. Sublinha aí, Amanda. Amanda comprou 58 doces. Deu 23 para Guilherme. Então, eu vou circular o 23. Agora, tá falando aqui, galera, que ela comprou. Na primeira linha, tá falando comprou. Aqui, tá falando deu. Quando fala que está dando, que está indo embora, tem algumas palavrinhas-chave nas situações problemas. Por exemplo, deu é uma subtração. Ali Amanda comprou, tá? Ela comprou. Aí eu vou colocar aqui, ó, uma linha aqui. Aí vem cá comigo. Vou colocar aqui, ó, 58. Eu circulei o 58. Vou jogar ele aqui. Joga ele aqui. Jogou. Jogou ele aqui?
Agora, vai fazendo a interpretação do problema, galera. Não adianta você vir aqui pegar todos os números, jogar aqui e não sabe se é adição ou se é subtração. Então, vai devagar. Amanda comprou 58 doces, deu 23 para Guilherme. Deu. Galera, deu. É uma subtração. Porque ela está tirando dela. Ela não tem 58, ela não está dando, ela não está tirando. Então, é uma subtração. Menos 23 que ela está dando para o Guilherme. Ó. Beleza? Agora, quem quiser fazer tudo direto, quem já dá conta de fazer tudo direto, pode fazer. Mas eu vou explicar passo a passo, porque tem criança que ela tem facilidade, ela já faz isso aqui tudo de cabeça, já vem aqui põe só a resposta. Ok, sem problema. Mas tem criança que ela já tem um pouco mais de dificuldade. Então, ela tem que interpretar o problema direitinho e ela tem que ir por partes. Então, vem cá comigo. Faz uma chavinha. Isso aqui é uma chavinha, ó. 58 menos 23. Ai, tia, eu não sei quanto é 58 menos 23 de cabeça. Ok, vai no rascunho, faz isso aqui, ó. 58, arma a operação. Faz aqui no rascunho, ó. Vou até fazer mais para cá para não confundir, ó. 58 menos 23. Quanto que é 8 tira 3? Ó. Deixa eu ficar de cá, né? Quanto que é 8 tira 3? Eu tenho 8, agora eu vou tirar 3. Pega o álbum aí. Ó. Pega o álbum, porque amanhã eu vou fazer a prova, hein? Eu tenho 8, vou tirar 3, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vou tirar 3. 1, 2, 3. Vai ficar 1, 2, 3, 4, 5. Entendeu aí? Ana Lídia, Valentina, Lisa. Ficou 5. Coloco 5 aqui. Agora eu tenho 5. Eu vou tirar 2. Ó, vou usar a mão agora. Tá vendo? Eu tenho 5. Eu vou tirar 2. Fiquei com 3. Ah, então quer dizer que a Amanda tinha 58. Ela deu 23 para o Guilherme, ela ficou com 35. Joga o 35 aqui, ó. Acabou? Acabou? A situação, o problema acabou? Não. Tá falando assim, ó. Amanda comprou 58 doces, deu 23 para o Guilherme. E ganhou, outra palavra-chave, ó. Ganhou mais 15 de Ana. Vem aqui, circulo 15. Se ela ganhou, é adição. Então, você vai pôr aqui, ó. Adição. Mais 15. Ai, tia, não sei quanto que é 35 mais 15. Vem aqui, a operação, ó. 35. Mais 15. Quanto é 35 mais 15? 5 mais 5? 10. Vai? 1. 3 mais 1? 4 mais 1? 5. Ó, 5. Então, aqui, ó, 50. Ó, mais 15 de ano. Com quantos doces a Amanda ficou? No final de tudo, ela ainda ficou com 50 doces. Ó, 50 doses. Deu para entender aí? Ou tá muito difícil? Aqui você vai ver uma chavinha aqui, ó. Só para você saber o que você está fazendo. Isso aqui é em forma de expressão. Assim é forma de operação, tá? Em forma de operação é um debaixo do outro. E forma de expressão você vai fazer na linha. Assim. Entendeu? Ok? Quem dá conta de fazer de cabeça? Ah, Amanda ganhou 58, ela deu 23, ela deu 35. 35 mais 15 deu 50. Quem quiser ir lá e já colocar os 50, ok. Só que o que que eu vou pedir para você? Amanhã, na prova, por favor, não peça ajuda de ninguém, tá bom? Não peça ajuda, não vai na calculadora, não vai no Google, não vai não sei aonde. Faz você. Você é capaz de fazer. Pega as palavrinhas-chave da situação do problema,
Faz aqui, ó. Primeiro eu vou colocar aqui, ó. Os 58 que ela ganhou, que ela comprou. Ela deu 23, deu. Deu é o quê? Subtração. Aí depois ela ganhou. Aqui, ela ficou só com 35, né? Ela ganhou mais 15. Então, 35 mais 15, 50. Ok? Deu para entender? Ok, galera? Ok? Tranquilinho aí? Tranquilinho? Beleza? Então tá bom. Vou apagar aqui, eu não vou passar mais, não. Só vou quero que vocês prestem atenção, tá bom? Vou passar só até vocês. Galera, agora, quando tiver, por exemplo, um probleminha, lá vai estar assim, ó, sentença matemática. Não, pera aí um pouquinho, só um minutinho, ainda tenho 10 minutos ainda, tá, Isadora? Só um minutinho. Por exemplo, se eu tiver uma situação, um problema, e aí lá vai estar assim, ó, sentença matemática, cálculo e resposta. O que que você vai fazer nesse tanto de trem? Nesse monte de lugar lá? Primeiro, não precisa copiar, não. Vou falar oralmente aqui, só para a gente resolver rapidinho. Presta atenção aí, fica ligadinho. Se eu falar assim, ó, Mariana comprou 23 chicletes. Ó, sentença matemática. Aqui, ó. Sentença matemática, vou colocar quadradinho, ó, com o S de sentença. 23. Ela comprou 23, mas ela ganhou mais 46 pirulitos. Aí eu vou colocar aqui, ó, mais 46. Essa é a minha sentença matemática, galera. Ó, sentença matemática. Aqui eu vou colocar o meu cálculo, C de cálculo. Na sentença eu vou pôr outro quadradinho para quê? Para pôr a resposta. Ah, mas eu já sei de cor? Não, eu venho no cálculo e faço a operação. 23 mais 46. É de adição, por quê? Porque tá ganhando, né? Só um exemplo. 3 mais 6, 9. 4 mais 2, 6. Ah, então quer dizer que deu 69. Então, eu venho aqui na sentença matemática e coloco 69. Aí vai ficar a resposta. Aí você tem que escrever lá na resposta. Não é só pegar o 69 e jogar na resposta, não. Você tem que escrever quantos ao todo a Mariana tem. Aí você escreve ao todo, se estiver perguntando ao todo, né? Ao todo, ela tem 69 doces, que ela tinha chiclete e ganhou pirulito. Então, ao todo é doces. Ok? Na resposta, você tem que escrever. Não é só ir lá e jogar a resposta só do 69, não. Ok? Tudo tranquilo aí, galera? Entendeu? Beleza? Sim ou não? Tranquilo? Isso. Deu para entender? Amanhã não quer ninguém me perguntando: o que que é essa matemática? Diga o que faz no cálculo. Gente, a sentença matemática, você vai colocar em forma de expressão. Vai colocar igual aqui, ó. Igual eu expliquei aqui. E aí, lá no cálculo, você vai pôr a operação, número embaixo de número. E na resposta, você vai escrever. Só que presta atenção. Presta atenção. Não precisa escrever, não. Esse aqui não, tá, Angelina? Só estava oralmente, só estava explicando oralmente. Só que agora esse aqui eu quero que você faz, ó, esse aqui, ó, tá bom? Esse aqui é para fazer. Só que amanhã, galera, tem que ler direitinho
E tem que interpretar o que está te pedindo, porque matemática também precisa de interpretação. Matemática não é só operação, tem que interpretar. Tá bom? Pode sair, galera. Ok. Tchau, tchau. Beijos. Beijinho, beijinho. Até amanhã. Beijos. Amo vocês. Amo vocês. Até amanhã. Tchau, tchau. Tchau, tchau, tchau. Tchau, beijos. Até amanhã. Terminou de copiar aí tudo, número 6. Tchau, Jamile. Beijo. Amo vocês. Não tem nenhuma tarefa, tá? A tarefa é estudar para a prova de amanhã. Tchau, tchau. Amanhã espero vocês, não se atrasem, tá bom? Que a nossa prova é grande, porque ficou duas provas para amanhã, conteúdo matemático e ficou operações e problemas. Então, como são duas provas, o mesmo arquivo, a prova ficou um pouquinho maior. Não se atrasem, tá bom? Tchau, galera. Beijo. Beijo, beijo.